Salve, salve, nosso tricolor. Forte abraço para você que acompanha a gente aqui no canal Bara Bahia. E hoje vamos de mais um tuitaço do Bara. Mas antes disso, aquele velho pedido: Deixa o like, quem gosta do nosso conteúdo, se inscreve no canal, quem ainda não é inscrito, ativa as notificações para completar, pega esse link e compartilha com geral. Mas vamos aí, assunto de hoje: o tuitaço de hoje é sobre Oscar Ruiz. Informações lá do Paraguai dão conta de que o esporte de Recife poderia estar interessado no jogador Oscar Ruiz atacante do Bahia. Tá aqui. Vou colocar na tela a informação do jornalista Andrés Rolão, que foi postado no dia 19 de 11, ontem pela tarde. Traz aí, Oscar Ruiz e um zagueiro paraguaio poderiam ingressar no esporte de Recife de Gustavo Florentin, que está para dar continuidade no clube, independente de lograr ou não permanência na Série A do Brasileirão. Está aí informação quente acerca do atleta Oscar Ruiz, mas a gente vai trazer algumas ponderações e informações para complementar essa informação de Andrés Rolão. Primeiro ponto é o seguinte... Gustavo Florentino, técnico do esporte, deu entrevista ontem também, lá no Paraguai, deixando claro que já está com 90% a 95% de chance de continuar no esporte de Recife, que a negociação pode ser que crave aí neste final de semana, e que para completar ele tem interesse em trazer jogadores paraguaios para o esporte de Recife. Primeiro ponto é esse. Segundo ponto é o seguinte, independente aí da permanência dele ou não, de fato, deve ter havido vida manifestação de interesse, e é normal que no futebol haja essa troca de interesses, ainda mais quando se trata de um atleta que está aí afastado do elenco principal do Esquadrão de Aço, e isso abre oportunidades de negociação de um atleta que é ativo do clube, querendo ou não, o Bahia contratou as Carruís aí com um contrato de três anos e precisa resolver a situação do atleta. Nesses casos, inclusive, se costuma até eventualmente admitir Há a possibilidade de um empréstimo dividindo eventualmente salários e pode ser uma alternativa para a negociação seguir adiante. Matheus, porém, né? Porém, primeiro, Oscar Ruiz tem interesse efetivamente, de repente ele pode ter interesse porque ele já trabalhou com Gustavo Florentin no Cerro Portenho. Naquela temporada 2016-2017. Isso pesa, isso é importante. E segundo ponto é que haja, eventualmente, aí um acerto financeiro, porque isso vai depender da situação do Bahia na temporada, série A ou Série B, Deus isqueiro do futebol que a gente fica na Série A. E também se o esporte de Recife vai poder investir no atleta como Oscar Ruiz, caso eventualmente caia para a Série B. Enfim, é uma informação acerca. De um interesse aí, indicação do próprio técnico paraguaio, Gustavo Florentino, que conhece o atleta já porque foi treinador dele no Cerro Portenho e agora é esperar aí o final da temporada, que é sempre o final que demanda aí muitas informações acerca de negociações. Seguiremos atento, acompanhando como sempre e qualquer novidade trazendo para você na São Tricolor. Tamo junto, saudações Tricolores e até a próxima.